tarde, o que nós temos hoje? Hoje nós temos uma mesa vintage. Então, uma mesa vintage, eu pensei, tem que ser clássica. Tem que ser muito elegante. E assim eu fiz. E vou mostrar para vocês cada detalhe da mesa. Mas antes de mostrar, eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez que se inscrevam no canal. Vocês vão amar fazer parte dessa família. Nós temos diversos tipos de filme e eu tenho certeza que algum deles vocês vão se apaixonar. Vocês que já estão inscritos, não esqueçam de deixar o like, de assistir o filme até o final, que isso ajuda muito o canal a crescer. Ajuda que o YouTube indica o canal para mais pessoas. E eu conto com vocês. Não esqueçam de deixar recadinho, sugestões, de apertar o sininho de notificações. Avisando que todos os dias, às 9 horas, horário do Brasil, há um filme novo. E eu espero e conto com vocês. Vamos começar? Vamos lá. Eu usei essa xícara clássica da Bonchai. É uma xícara antiga. Essa é uma sugestão de Maria do Socorro. Ela gostaria de ver uma mesa vintage. Essa xícara vocês já conhecem. Ela é branca, tem uma borda dourada. Isso é muito tradicional da época. E dentro também tem uma lista dourada. Tá vendo? Tem um risco dourado. A alça dourada. Aqui ela tem esses gomozinhos que eu acho muito fofo. E mais um risco dourado embaixo. Aqui tá o pires dela. O pires, ele é todo onduladozinho, como se fosse uma flor. Olha que lindo. E aqui tá o pratinho para comer o pão. A torta, biscoito. E a mesa de hoje é de café e chá. Aqui temos a toalha de mesa. Porque antigamente não existia jogos americanos. Então usava-se toalhas de mesa. Olha que linda. Eu amo todo esse detalhe dela aqui. Usei uma toalha bege, bem tradicional. Volto o pratinho. O pires. A xícara. Eu pensei em usar outro faqueiro. Eu digo, não, tem que ser o faqueiro que a minha mãe me deu. Porque é um faqueiro dos anos 70. E vai combinar bem com a mesa. Então, aqui tá a colherzinha. Aqui tá o garfo do lado esquerdo. A faca do lado direito. Olha que lindo que ficou. Deixa eu puxar mais pra cá. Pra ficar melhor. O guardanapo, eu usei esse guardanapo amarelo. Que ele é todo em jacar e coloquei essas flores como anel de guardanapo. Olha como ficou lindo. Ficou bem neutro, bem clássico. Logo em seguida, nós temos um etagere com gostosuras. Tem diversos tipos de chocolate. É claro que o seu convidado vai poder escolher o dele. Logo à frente, nós temos a xícara do cafezinho.
que também é uma xícara vintage. Olha que linda. Ela é branca, amarela e verde. A colherzinha ao lado, colherzinha de café, que é menor que a de chá. E logo em seguida eu coloquei as taças. Ah, mas tem três taças aí. Sim, nós temos três taças. E eu vou explicar o porquê das três taças. Uma, essa daqui, a verde, para água. Essa para bebida que você for tomar no momento, ou um suco, ou um iogurte. E a tacinha menor é quando você estiver tomando o chá e quiser tomar o café, ou estiver tomando café e quiser tomar o chá, para tirar o sabor, você bebe um golezinho, muito pouco, não uma taça completa, mas muito pouco de vinho do Porto. Olha que lindo. Vou mostrar assim por cima para que vocês tenham uma ideia melhor. Olha como que ficou essa área de serviço. Agora vamos para o centro da mesa. Eu usei esse conjunto de chá. Aqui nós temos a colherzinha do açucareiro. Bem antiga, que é uma pazinha. Temos a cremeira e o bule de chá. Coloquei em cima dessa bandeja dourada, bem antiga, é uma bandeja Fragonard. E ao lado eu coloquei flores brancas com flores amarelas. Então a mesa ficou amarela, branca e verde. Olha que lindo que ficou. Deixa eu afastar assim um pouco para que vocês possam ver melhor. Logo em seguida, eu peguei aquela molheira branca e fiz um arranjo com flores brancas, amarelas e folhas verdes. Eu amei esse arranjo. Ficou bem clássico, bem harmônico, bem elegante, bem lindo. Amei de paixão. Logo em seguida, nós temos algumas guloseimas. Temos bolinhos de chocolate. Dentro de uma cestinha de porcelana vintage, a cestinha está sobre uma bandeja da Fragonard, também dourada e branca, e em volta eu coloquei flores brancas e amarelas. Esse aqui é o lado de Gleolson. Totalmente simétrico ao meu. E agora eu vou afastar um pouco para que vocês vejam a mesa por completo. Olha que linda!
Ficou uma mesa bem simples, mas muito elegante, muito harmônica. Olha que delícia de mesa. Não esqueçam de escrever, dizer o que vocês acharam da mesa. Não esqueçam de colocar sugestões. Gente, indiquem um canal para amigos, para grupos de família, grupos de mesa posta. Hoje nós alcançamos 3.200 inscritos. Parabéns a todos nós. Bem, essa é a nossa mesa de hoje. Amanhã nós teremos a loja da Bordalo Pinheiro, depois a mesa preta dourada. E depois as comprinhas da Bordalo Pinheiro. Espero vocês, hein? Assistam o vídeo até o final. Isso vai nos ajudar muito, gente. Vocês não têm ideia do quanto. Não esqueçam de indicar o vídeo para amigos, para família. Amo vocês muito. Beijo no coração de vocês. Tchau. Até amanhã, se Deus quiser. Acho que eu vou tirar um pouco essa taça aqui, para que vocês vejam melhor como ficou. Olha que lindo. Beijos, até amanhã. Tchau.